Hello friends, welcome to the video. Today I'm react Uma Trilha Sem Dor Guilherme Dasa. My another YouTube channel link in description. Please visit Galaxy video. Me vi sair, trancado estava por eu já posso ouvir uma trilha sem dor, as paixões enfim, os seus lábios deixei e sorri, pois senti um amor sem igual, como uma canção composta em meu coração, pode te transmitir dor. I
nice video. See you in next video.